E hoje eu vim visitar o Parque Residence, que é uma oportunidade imperdível para você que quer morar em uma ótima localidade em Guarulhos e ainda ter anexo ao Shopping Maia. E olha que eu vim aqui falar com o Rodrigo hoje. Rodrigo, esse plantão de vendas está onde? Fala pra gente. Fica na Rua Dona Tecla, número 167. Fica em frente à obra. E conta pra gente, como que tá aqui pra pessoa que quiser visitar? Tem um decorado aí? Sim, nós temos alguns reformados para você ter mais uma noção do espaço que você vai morar. Caso você queira fazer uma visita, pode vir fazer uma visita sem compromisso. A gente entra, abre algumas portas. Caso você gostar, nós tiramos a proposta. Legal. E o quintal também, gente. Fala pra gente do quintal, que a pessoa vai poder participar aqui de um quintal também diferenciado. Sim, o empreendimento já está equipado com acesso exclusivo só para os moradores, é o novo Shopping Maia, pensando na comodidade e o conforto da sua família. Facilidade, olha, para você poder passear o shopping, está bem ao seu lado. E a oferta também, que é imperdível mesmo, né? Sim, maravilhosa. Conforme esse mercado está em crise, um apartamento de 2 dormitórios, vista livre, você vai pagar a prazo, entrada mais financiamento, cerca de 290 mil. Caso possa pagar à vista, 8% de desconto, você vai pagar 260 mil num apartamento que custa 390. Gente, é barato demais, é imperdível. Venha já visitar um decorado aqui na Rua Dona Tecla, número 167. E olha só, o telefone para contato é o número 48030103. Ligue já e venha visitar. Não perca tempo, é imperdível mesmo. Apartamento dos seus sonhos aqui com Parque Residence.